Fala, galera, hoje eu vou fazer uma história da hora animada sobre... Ei, mano, tu lá tem que nem tem de verdade. Continua no vídeo, galera. Gente, eu ganhei um notebook muito lindo do meu avô. Olha que lindo! Gente, esse é um vídeo pequeno. Então, tchau, galera. Deixa o like.